Boa tarde, galera. Estou chegando aí, hein? Boa tarde, Yuri. Boa tarde. Boa tarde, Eduardo. Boa tarde, Caleb. Oi. Boa tarde. Boa tarde, Osvaldo. Boa Obrigada. tarde, Patrícia. Para todo mundo aí. Vamos só esperar só um pouquinho, que já já a gente vai começar, hein? Guarda aí, boa tarde, Miguel. Aqui começou a chover, por aí. Por aí, Miguel, tá chovendo? Yuri, Eduardo Caleb, tá chovendo por aí, Osvaldo? Por aqui onde eu tô, Aqui não, mas São aqui Paulo, tá chovendo agora. Beleza, vamos lá, hein, galera? Ó, sejam bem-vindos a mais uma aula do Instituto Janete, né? Boa tarde para todo mundo, mais uma vez. Boa tarde para a galera aí do YouTube, né? O tema da nossa aula de hoje é voltado para o equilíbrio e para o condicionamento físico. É muito importante a gente lembrar aí que o condicionamento físico ele é muito importante para quem é atleta, para quem está começando no esporte, para quem tem uma vida normal, né? O condicionamento físico ele é importante porque ele te ajuda aí a ficar longe aí de problemas de saúde, né? Ele cuida da sua saúde, como também aí ele melhora aí teu bem-estar, né? Melhora a tua capacidade física, né? Melhora a tua força, tua resistência, tua agilidade, né? Teu grau de concentração. Por isso que é muito importante a gente fazer esse trabalho de condicionamento. Os materiais que a gente vai utilizar na aula de hoje é muito simples, ó. Duas bolas de meia e um balde. Beleza? São esses os materiais aí. Certo? Deixa eu ver aqui se chegou mais alguém. Não, né? Aí, ó. O que eu vou pedir para vocês na aula de hoje? Respeitar aí sempre o corpo de vocês, né? Respeitar o limite, né? Achar uma intensidade bacana para que vocês consigam fazer os exercícios, né? Que não passe tanta. E que vocês não fiquem tanto ofegantes, né? E se porventura lá você se sentir mal, para, senta, né? Descansa e depois tenta retornar para a aula, beleza? Ó, lembrando, ó, no aquecimento de hoje, né, no alongamento dinâmico de hoje, o que que a gente vai fazer? A gente vai fazer alguns exercícios, óbvio. Eu vou passar dois exercícios e vocês vão tomar conta do aquecimento. Vocês vão fazer os demais exercícios. Vocês vão escolher aí. Osvaldo, já vai pensando no exercício aí. Yuri, já vai pensando em um exercício. Miguel, já pensa em um. Eduardo, já pensa em outro. Caleb, já pensa em outro exercício. Então, eu vou precisar aí da ajuda de vocês, beleza? É bom que vocês estejam com a câmera ligada para eu poder ver os exercícios, para a gente poder ver, né? Beleza? Se vocês não estiverem com a câmera ligada, vai ficar difícil a gente ver os exercícios, beleza? Mas antes disso tudo, pode falar. Camisa de basquete, não sei onde tá. A câmera? Não, a camisa de basquete. Ah, mas não tem problema. Você pode fazer com a camisa que você tá aí. Beleza? Mas depois você procura, hein? Perdeu a Ok. camiseta? Já ganhou a camiseta, Oswaldo? Já ganhei. Tá, ó. Ganhou a mochila, ganhou a meia, ganhou a barraquinha. Ganhei, ganhei. Da hora, hein? Não sabia, hein? Da hora, bacana. Logo, logo é você, hein, Yuri? Logo, logo. Ah, legal. Logo. Galera, então é o seguinte, vou fazer o passe direto lá para o assistente virtual. Pega o passe assistente. Passe recebido, Thiago. Pessoal, vamos tirar nossa foto antes de começar a aula. Vamos lá, todo mundo liberando a câmera. Yuri, Miguel, Eduardo, Osvaldo. Vamos lá, pessoal. Para tirar nossa foto de hoje e registrar
essa aula, beleza? Aí, legal, Miguel. Todo mundo aí posicionado, vamos lá. Sorriso no rosto. 3, 2, 1. Opa, peraí, que o Eduardo liberou. Aí, vamos lá de novo. Preparados? 3, 2, 1. Aí, legal, pessoal. Pode continuar a aula, Thiago. Beleza, então vamos lá, hein? Como eu falei, eu vou passar os dois primeiros exercícios. Depois eu passo a bola para o Miguel. Depois eu vou passar a bola para o Yuri. Depois para o Eduardo. E aí depois o Oswaldo, tá? E aí a gente vai lá. O Caleb tá por aí também, Eduardo? Ainda não, ele tá no banheiro. Beleza, aí depois o Caleb, beleza? Vamos nessa ordem aí, ó. Primeiro a gente vai fazer o seguinte, ó. Vai ficar aqui, ó, alternando aqui, ó. Beleza? Por 10 segundos. Vocês vão notar aí que vai ter um negócio diferente hoje, na aula de hoje, beleza? Então, por 10 segundos, aí depois eu passo outro, hein? Prepara aí. Vamos lá. Valendo. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, distância de novo, hein? Tá? Prepara aí de novo. Vai. 1, 2, 3. Pular corda, hein? Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descansa um pouquinho, vamos repetir mais uma vez. Vai! 1, 2, 3, 4. Miguel, manda ver aí. Qual que é o exercício, Miguel? Fala aí. Tá bom, beleza. Vamos lá, hein? Eu vou contar, hein? Vai. 1, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yuri, é contigo aí, manda ver aí. Olha, hoje eu faço. Assim, eu não é fazer tiro, não é pular em nada. Só que vou fazer, ó, isso daqui. Beleza, vamos lá. Depois tem que trocar o lado, hein? Vamos lá. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2. Eduardo, qual que é o exercício aí que você vai mandar para nós? Pode fazer qualquer coisa, hein? Qualquer coisa. Elevação de perna. Tá bom, elevação de perna. Valeu, tá valendo, vai. Valeu.
Cadê agora o Osvaldo? Osvaldo, manda ver aí. Manda o exercício que a gente vai fazer aí, Osvaldo. Bianca, já vai pensando no exercício aí, hein, Bianca? Polichinelo. Tá bom, ó, a gente fez o polichinelo. Agora a gente vai fazer aquele assim, ó. Os braços aqui, beleza? Ou melhor, os braços pra cima, hein? Vai, prepara. Vai, um, dois, três. Vamos fazer mais uma vez. Valeu! Um, dois, Bianca, agora é contigo aí, hein, Bianca? Deu, Bianca? Tá na área, Bianca? Manda o exercício aí, escolhe aí. Caleb, manda o teu exercício aí, escolhe o teu exercício. Fala aí, fala aí. Vai, faz aí, fala aí. Tá pensando. É o quê? Atenção. Agachamento. Beleza, ó, a gente vai fazer o agachamento, hein? Vamos lá, prepara aí. Vai valendo, hein? Um, dois, essa bicicleta no ar aí, meu amigo. Fala pra nós aí, traduz isso aí pra nós aí. Bicicleta no ar, deixa eu pensar aqui. Ficar? Bicicleta. O que seria isso, Bianca? Deitado, movimentando as pernas? Como se fosse isso aqui, Bianca? Seria isso? Liga a câmera aí pra gente ver. Seria isso aqui, ó. Ah, beleza, beleza. Vamos lá, levar isso aqui, ó. Deixa no chão. E ó, movimenta as pernas. Beleza? Vamos lá. Prepara. Vai. Participou aí, hein? Parabéns pra todo mundo. Esse exercício da bicicleta tu tirou da onde, garoto? Tá com saudade de andar de bicicleta na rua, hein? Boa, boa. Ó, na próxima aula eu vou chamar vocês de novo pra me ajudar aí. Pense em exercícios que vocês querem fazer nesse grau de dificuldade lá em cima também, beleza? Agora vocês podem beber água aí. Bebe água, respira. Bebe água aí, respira. Viu que teve até musiquinha, né? Teve até musiquinha hoje, rapaz. Ó, o DJ mandou ver, DJ. Ô, Yuri, o que, que tu tem na tua parede aí? Tu tem um pôster na parede, é? Ah, tenho. Mostra pra nós esse pôster aí. Ah, é um pôster que eu coloquei quando eu tinha uns 9 anos, na verdade. Homem-Aranha, os Vingadores, é? Ah, um pôster dos Vingadores que eu tenho desde 2018, eu acho. Da hora, da hora. Olha o Eduardo lá no fundo, lá tem o quê? A foto da família, Eduardo? Sim, tem ali. É,
nas duas paredes e na outra ali. Da hora, top, hein? Show, show. Da hora. Galera, é o seguinte, hein? Agora a gente já vai para a parte, né, para a parte principal, né? Passamos aí pelo aquecimento, todo mundo que participou aí, né? Falando, mostrando, ou às vezes só simplesmente, ó, oh, vamos fazer tal exercício. Aí eu e ela contava, né? Mas todo mundo participou ativamente. Agora a gente aqueceu, né? Preparou o nosso organismo, né? Nosso corpo está preparado, elevou a frequência cardíaca, né? Preparou aí, aumentou a temperatura corporal, preparou a musculatura, as articulações, o estado de atenção nosso melhorou pra caramba, porque como é, geralmente é eu que passo os exercícios, o meu estado de atenção ele fica tranquilo, já o de vocês já não sabe o que vai acontecer. Hoje, então, foi pior ainda, porque você não sabia o que o Miguel ia passar, o que, que o Oswaldo ia passar, né? Então, a gente ficava sempre naquela, né? Meu, o que, que vai ser passado aí pelos companheiros de aula? A gente agora vai para a parte principal, que é o circuito. O circuito são dois rounds de 4 exercícios. São dois rounds, né? Com 4 exercícios em cada round. Cada exercício a gente vai fazer 25 segundos. E os exercícios são bem tranquilos, tá? Como a gente fez um exercício do circuito no aquecimento, eu vou passar outro exercício. Mas não tem problema, não. Vocês vão ver aqui. Ó, o primeiro exercício que a gente vai fazer é o seguinte. É esse aqui, ó. É o afundo, né? O avanço com elevação dos braços. Então, exercício número 1, ó. Aqui, ó. Pé pra frente, eleva os braços, ó. Vendo? Aqui, ó. E aí eu troco de pé. Ó, meu braço sai daqui, ó. Daqui pra cá, ó. Beleza? E aí eu vou alternando a perna, beleza? Por 25 segundos, certo? Aí o próximo exercício, exercício 2, é o da flexão, posição de flexão. E aí eu vou alternar as pernas, certo? Beleza? Por 25 segundos, ok? O terceiro exercício é um exercício de abdominal. Aqui, ó. Deito no chão. Deitei no chão. E aí eu vou abraçar meu joelho. E aí volto. Beleza? Certo? Esse aí é o terceiro. E o último exercício é o polichinelo. Mas como a gente fez no aquecimento, o que a gente vai fazer? A gente vai fazer uma corrida, né? Frente. E aí, volta de costas. Frente. Volta de costas. Beleza? Por 25 segundos. Tá? Vou só passar aqui a vassoura aqui. Né? Então, são esses exercícios que a gente vai fazer na aula de hoje, no circuito. E vamos que vamos. Se preparem aí, tá todo mundo preparado? Todo mundo preparado aí? Yuri, Eduardo, Caleb, Miguel, Bianca, Henrique, boa tarde, Oswaldo. Beleza, então, prepara aí. Bora lá, Caleb, bora lá, Eduardo. Preparou? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25. Aê, muito bom. Muito bom. Posição lá de flexão, né? Mas a gente não vai fazer a flexão. Posição. Prepara, alterando as pernas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ufa! Deitou lá, deita. Agora tem que fazer o abraço que uso, hein?
Abraço justo no joelho. Prepara. Lembrando, hein? É esse exercício aqui, ó. Certo? E aí volta. Vamos lá, hein? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Aí, levantou, levanta. Lembra que a gente vai fazer a corridinha de frente e trás, hein? Beleza? Prepara aí. Quem não tem espaço, corre no lugar, tá? Fica no próprio lugar correndo. Prepara aí. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Aí, galera. Legal. Bom demais. Descansa, respira. Já me fala aí qual foi o exercício mais complicado aí de se fazer. Eu acho que foi o agachamento. Eu acho que foi. Beleza. Você que diz aí, vocês que falam, manda ver. Ó, beleza. Qual a nota que vocês dão para o esforço que vocês fizeram agora? Foi o abdominal na flexão. Boa. Foi a nota do esforço aí, se vocês se esforçaram bastante. Boa, boa. Beleza. É, quem a nota estiver abaixo de 8, tem que se esforçar um pouquinho a mais, beleza? Ah, deu 2. Faz o seguinte, aumenta um pouquinho o ritmo do exercício, beleza? Aproveita agora para beber água, para recuperar energia, tá? Beleza, tô vendo aqui, 7 e 8. Aproveitem agora para descansar, beber água, que já a gente começa a segunda volta, hein? Beleza? Vamos lá, se prepara aí, hein? Já se prepare. Já a gente vai começar a segunda volta. Esse é um momento importante que vocês têm, que é para recuperar aí a energia de vocês, né? Beleza, vamos lá, prepara, já se prepara lá. Já se prepara. Preparou. Em posição. Vamos lá, valendo, hein? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Aê! Já vai lá para a posição de flexão para fazer o abdominal, né? Alternando as pernas. Prepara. Prepara aí. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Aê! Deitou. Deitou, preparou aí. Prepara. Já se preparem aí
para fazer o abdominal. Calma aí, vamos aqui. Se preparem aí. Vai, vai, hein? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Aê! Levantou devagar. Levantou e já vai se preparar para correr, hein? Beleza? Se prepara aí. Vai, valendo, hein? Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Aê! Eu acho. Na minha opinião, o que mais difícil foi o abdominal, o terceiro exercício. E vocês aí, o que vocês acham aí? Qual foi o exercício mais complicado de se fazer aí? Olha, eu acho que foi o abdominal, mas eu acho que o resto mesmo tá tendo dificuldade não. Qual foi o exercício aí? Vocês coloquem aí, hein? Beleza, Eduardo. Beleza, Caleb. Coloca aí também, anota aí que vocês dão para o esforço de vocês, tá? Beleza, Henrique. Boa, boa. Boa, Yuri. Boa, boa. Legal. Agora, bebe água, descansa, respira aí, né? Que já já a gente... Vou passar de... Já vou passar já para a próxima fase aí, para a nossa próxima fase hoje. É voltada para o equilíbrio, tá? Então, já já vocês vão saber o que a gente vai estar fazendo aí, tá? Deixa eu ver aqui, arrumar aqui. Vamos lá. Bebam água, respirem, descansem aí. Ó, seguinte. Já pega uma bolinha de meia. Aliás, deixa duas bolinhas de meia, uma perto da outra, né? Vocês vão usar já já, certo? O exercício que a gente vai fazer agora é voltado para o equilíbrio, tá? Concluímos a parte do condicionamento físico, né? O trabalho de condicionamento físico, ele tem aquela finalidade de preparar a parte cardiovascular de vocês, né? Força, ajudar vocês a melhorar a força, resistência, potência, agilidade, como também, né, ele tem uma importância gigantesca é na questão de condicionar vocês, tá? Deixar vocês bem fisicamente, né? Afastar vocês dos problemas de saúde, né? E aí agora a gente vai passar de fase, né? A fase agora seguinte é os exercícios voltados para equilíbrio. O que a gente vai fazer, ó? A gente vai fazer isso aqui, ó. Vai alternar a bolinha de mão, certo? Aqui, ó. Só que com o pé esquerdo, equilibrando o corpo com o pé esquerdo, ó. Elevando a perna aqui, ó, equilibrando, ó, 10 vezes. Fez 10 vezes aqui, você vai ter direito a arremessar uma vez a bolinha de meia. Aí volta, usa a perna direita, ó, o pé esquerdo para frente, ó, e aqui você vai alternando. Então, um trabalho de propriocepção, de equilíbrio. Beleza? Prepara aí, perna esquerda, perna direita, como se estivesse chutando, né? Aqui, ó, e vai, ó, 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7,
Beleza. Já pega uma bolinha de meia. Muda a perna. Agora a perna esquerda que tá chutando, né? Vamos lá. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aí arremessa. Boa. Começou. Aí agora, o que a gente vai fazer, ó? Perna esquerda de apoio e a perna direita chutando lá para trás, ó. Ó, aqui, ó. Então, aí, alternando de novo. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Arremessa. Boa. Muda de perna. Já muda de perna lá. O que vai me mandar? Escreve aí. E agora que estava no médico. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arremessa. Boa. Beleza. Agora é a última variação. Hein? Última variação. Ó. Perna esquerda, o solo. A direita vai ficar aberta aqui, ó, aberta. Ó. Ó. Beleza? E aí, ó. Alterna a bolinha de mão, hein? Vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Arremessa. Olha, mudou a perna, né? Mudou. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Arremessou. Boa. Legal. Ó, a gente fez um trabalho de equilíbrio. Agora a gente vai movimentar. Então, assim, ó. Numa perna só, perna esquerda. Vou fazer o mesmo trabalho aqui, ó. E aí eu tenho que abaixar e subir, ó. Certo? Beleza. Então, eu vou alternar a bolinha e aí eu vou aqui, ó, só na perna esquerda. Vou descer 5 vezes, descer e subir, tá? Beleza? Só perna esquerda. Fez? Aí já arremessa lá, hein? Prepara, hein? Olho na telinha. Vai. Um. Dois. Três. Quatro. E cinco. Aí, arremessou. Boa. Mudou de perna. Mudou de perna. Perna direita. Vai. Um. Dois. Três. Quatro. Mais uma. Cinco. Aí arremessa. Boa, galera. Muito bom. Muito bom. Ó, a gente concluiu uma parte da aula aí voltada pro equilíbrio, tá, galera? Essa é uma parte muito importante, porque o equilíbrio ele ajuda muito a gente na estabilização. A gente bem equilibrado, né? Bem trabalhadinho certinho, a gente não vai perder a bola facilmente. Nossa base corporal, ela vai estar bem alinhada, né? Se entrombarem na gente, a gente vai conseguir manter o equilíbrio. Isso é importante. Fora que também é algo muito importante para prevenir lesão, né? Melhoras para você aí, viu, Arthur? Beleza? Valeu por estar na aula aí, viu, garoto? Tamo junto. Aí agora vocês têm um tempo para beber água aí. E eu já vou chegar para vocês com um desafio. Que esse desafio eu quero só ver aí como que vocês vão se comportar, hein? Beleza? Quero só ver. Vamos beber água lá. Bebam água. Aguardem só um pouquinho. Respirem aí, né? E peguem duas bolinhas de meia, tá? Duas bolinhas de meia.
Duas. Esse desafio é nível 1 e nível 2. Quero ver se vocês conseguem fazer esse desafio. Olha lá, vamos lá. O desafio consiste no quê? Controlar os braços ao mesmo tempo, com as duas bolinhas de meia, e as pernas, ó. Precisa fazer isso aqui, ó. Vai alternar a bolinha de mão, ó. Só que ao mesmo tempo eu vou estar abrindo e fechando a perna, ó. Sem deixar cair. Beleza? Vamos ver quem consegue fazer 5 vezes isso aí. Vocês têm 3 tentativas para tentar fazer isso. Tá? Então, ó, tentativa número 1, ó. Ó, errei. Eu tenho 3 tentativas para conseguir fazer isso, tá? 5 vezes. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos ver? Nível 1, hein? Abrindo e fechando a perna, hein? E preparou? Vai! 1, 2, 3, 4, 5. Eu consegui. Quem não conseguiu, continua. Vai, tem mais 2 tentativas aí. Vai, vai, vai lá, Yu. Continua. E aí, quem conseguiu? Conseguiu aí, Yu? Eu não consegui nenhuma, professor. Essa não. Pô, Miguel, tá indo aí, Miguel, tá indo. Ah, quase, hein, Miguel. Conseguiu, Miguel? Quem conseguiu aí? Coloca no chat aí. E aí, conseguiu, Miguel? Conseguiu? Beleza, ó, vamos fazer o seguinte, vamos tentar fazer 3 vezes, tá? Só tem que mudar a bolinha de mão 3 vezes, tá? Lembra que tem que afastar a perna, ó, beleza? Prepara aí, vamos lá. Prepara, hein? Vai, 1, 2, 3. Bora, bora, Yuri, bota 2, vai. Continua. Aê, tá bom, tá bom. Tá bom, ó. Conseguiu aí, Eduardo? Conseguiu, Bianca? Conseguiu, Oswaldo? Henrique? Bom, olha, eu consegui uma dessa vez. Beleza. O meu tá baixo? Deixa eu ver aqui, cara. Deixa eu ver, deixa eu ver. Consegui uma só. Vê se meu microfone melhorou, Miguel. Melhorou aí, Miguel? Deixa eu ver. Ó, agora, melhorou? Beleza. Agora é o seguinte, hein? Vou colocar vocês no nível mais difícil. Quero só ver. Vocês tentar fazer pelo menos 3 vezes isso. Aqui, ó. Bolinha de meia, enquanto uma tá lá em cima, ó, abrindo e fechando as pernas, ó. Ó. Beleza? Vamos ver? Uma só, uma pra cima, a outra pra trás das costas. Tem que pegar a outra, hein? Prepara aí, vamos ver. 3 vezes, vai. 1. Ah, caiu. Primeira tentativa já é. Vou pra segunda tentativa. Vai. 1, 2, 3. Consegui. E aí, quem conseguiu aí? Quem conseguiu? Ó, quem não consegue. Quem tá com dificuldade para dar as pernas? Peguei. Só uma só. Ó, jogou, passou. É difícil. Beleza. Esse é um desafio nível 2, 3. É muito difícil. Parabéns para todo mundo que tentou aí, né? Parabéns, porque eu sei que o grau de dificuldade é alto. Mas, ó, só vou fazer devagarzinho. Qual que é a ideia? A missão aqui, ó. Joga pro alto, passa pelas costas, ó. Ó, ó essa mão aqui, ó. Tá vendo? Beleza?
É difícil. Beleza? Por isso se chama desafio. Mas parabéns por ter tentado. Beleza? Ó, agora a gente vai fazer de volta calma, né? Alongamento. Primeiro exercício. É esse aqui, ó. Vamos lá embaixo, lá, ó. Vamos alongar, vamos lá. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aê. Agora afasta a perna. Vai lá embaixo também. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Volta. Mão direita no pé direito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muda. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aê. Braços para cima, vai lá para o lado direito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muda o lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Rotação do tronco. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muda o lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aí, galera, show de bola. Beleza? Concluímos aí mais uma aula, né? Espero que vocês tenham gostado. Ó, uma coisa que eu vou pedir para vocês. Já vão pensando aí no exercício de aquecimento da próxima aula, né? Que é um exercício para me ajudar aí no aquecimento, beleza? Vou chamar vocês também na próxima aula, beleza? Coloquem aí a nota da aula, sendo que hoje a gente fez aí condicionamento físico, passamos pelo alongamento dinâmico, fizemos exercícios de equilíbrio, e o desafio aí foi um baita de um desafio aí, hein? Coloca aí. Vocês têm alguma dúvida aí? Tem alguma dúvida? Quer perguntar algo? Boa, Henrique. Bianchi, coloca a nota aí, Bianchi. Valeu, hein? Valeu, Henrique. Osvaldo, coloca a nota. Galera, alguém tem alguma dúvida aí? Não, professor. Beleza. Então, beleza, galera. Ó, a gente se vê terça-feira que vem. Se cuidem aí, fiquem com Deus. Beleza? Fala aí, Miguel. Qual a dúvida? Não consegui escutar, Miguel. Consegue? Tu consegue digitar aí para nós? Tá equalizando, tá? Saúde. Valeu, professor. Valeu. As aulas, Miguel, é o seguinte, né? Como lá no ginásio eles estão usando, né, o ginásio para fazer a vacinação, não tem como a gente usar, né? A gente usa aquele ginásio lá, que é o PITA lá, para fazer as atividades. Beleza? A gente precisa terminar, esperar essa vacinação acabar, para que em breve a gente retorne para as aulas. Professor? Rapaz, sempre quando eu tô dando aula, peraí, deixa eu só aqui. Sempre quando eu tô dando aula, alguém, ó, liga aqueles números
044, 0100, sabe? Aqueles números, sei lá de onde. Aí eu tenho que parar aqui para poder falar com você. Fala não, desligar a ligação, né? Então, é aquilo que eu estou te falando. É, a gente precisa esperar pacientemente que essa campanha de vacinação acabe para que a gente consiga retornar aí para o ginásio. Ou então torcer para que a campanha de vacinação ela seja destinada para os postos de saúde de Cubatão, né? Acho que o mesmo acontece com as outras cidades, né? Beleza? Então, vamos aguardar. Hã? Olha, uma coisa. Por acaso, assim, eu ouvi esses dias algumas pessoas falando que lá no Pita já acabou a vacinação. É, então, eu não sei te dizer. A última notícia que eu escutei falar é que a vacinação estava sendo lá. É que eu não moro em Cubatão, né? Eu moro no Guarujá. Então, eu passo muito pouco por aquela região do centro esportivo. É até bom você falar que a gente vai dar uma olhadinha nisso aí, viu? Tá bom? Uhum. Mas a ideia, com ainda mais agora que vai ter a terceira dose, né? Tipo, acabar todo mundo teria que tomar essa terceira dose. Ou seja, é uma vacinação em massa, né? Não é uma vacinação só de um público, um público de 10 anos ou de 20 anos. É a população todinha. E aí precisa ver qual que é a estratégia que a cidade vai adotar, se é permanecer a vacinação no Pita, né, ou mudar para o posto de saúde. Aí a gente depende disso, né? Eu acho que Bragança Paulista está na mesma coisa, João Pessoa também, né, Santo André também. Aí a gente precisa deixar tudo alinhado. Beleza? Certo? Beleza. Uhum. Deu para entender, Miguel? Deu para entender, Yuri? Mas é bom vocês, já que vocês moram perto aí do ginásio, dá uma olhadinha lá, aí manda no WhatsApp lá do Instituto, ó, não tá tendo mais vacina, beleza? Campanha de vacinação aqui que acabou no ginásio. Beleza, galera? Aham. Uhum. Então a gente se vê agora, terça-feira, fiquem com Deus, bom fim de semana e pense nos exercícios, hein? Fica com Deus aí, uhum. Abraço. Tchau, professor. Valeu. Tchau. Valeu.